Fala galera que acompanha o canal, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo. Nesse vídeo de hoje eu vou estar falando sobre a criação em colônia, se realmente dá certo ou não. Então, se você está chegando aqui no canal pela primeira vez, já peço que faça sua inscrição, ative as notificações na opção todas e deixe seu like para estar ajudando aí no crescimento do nosso canal e eu estar trazendo mais conteúdo para vocês. Tem também o nosso Instagram, @leoavesbahia. Siga a nossa página. Se quiser participar do nosso grupo de criadores também, de Psitacídeos, só está pedindo o link lá pelo Instagram que eu estarei passando. Nesse vídeo eu estarei dando dicas sobre criação em colônia e falando com vocês se realmente dá certo criar em colônia ou não, e também falando o que é as partes positivas, pontos positivos e também os negativos. Já estou aqui no viveiro de reprodução em colônia. Primeiramente eu vou estar falando aí sobre os pontos positivos e negativos da reprodução em colônia. Ponto positivo é a limpeza. Na hora de limpar você vai gastar muito menos tempo do que limpar a gaiola, várias gaiolas no caso, trocar água, alimentação, esse tipo de coisa. E também bastante aves juntas, assim fica bonito. E também às vezes acaba incentivando a reprodução. Em gaiola, às vezes, para quem tem poucos casais, dá um certo trabalho para reproduzir. A parte negativa é que em reprodução em colônia você não tem controle sobre a reprodução. Uma fêmea, ela acaba cruzando aí com vários machos. Não acontece com todas, mas em viver de reprodução em colônia, sempre acontece isso aí, de uma fêmea acabar cruzando com vários machos. E também, outro ponto negativo é sobre doenças. Se tiver uma ave aí com alguma doença, pode estar passando facilmente e atingindo toda a colônia, toda a criação que estiver no viveiro junto. Então agora eu vou estar dando as dicas aí sobre reprodução e aí você vai avaliar aí se compensa reproduzir em colônia ou não. O primeiro ponto que eu vou estar deixando aqui, a primeira dica, é observar. Para você reproduzir em colônia aí. Não estou dizendo que você deve passar o dia todinho observando os periquitos, mas no tempo que você tiver aí em sua casa, aproveita para observar a colônia. Se estão dando certo, se não tem periquitos invadindo o ninho dos outros, se não está tendo problemas com briga entre machos ou fêmeas. Porque assim, um ponto negativo também que reprodução em colônia é fácil de acontecer, de uma fêmea entrar no ninho de outra e matar todos os filhotes para tomar o ninho. Então você deve sempre estar observando para que não aconteça aí de uma fêmea estar tomando o ninho da outra e matando os filhotes. A segunda dica é sempre colocar o casal no viveiro já formado, tem uma gaiola separada, junta o casal, forma o casal lá, solta no viveiro. Depois que o casal tiver formado, aqui eu sempre faço assim, quando eu venho com um novo casal, eu já pego aquele ninho que não tem nada ali, já coloco os dois dentro, para quando eles saírem do ninho, porque eu vou colocar ali, mas eles vão ficar com medo e vão sair no momento. Mas como eles vão ficar ali de olho naquele ninho, eles vão ficar sabendo que ali não tinha nada. Então é mais fácil deles ir para aquele ninho do que você simplesmente soltar no viveiro para eles procurar o ninho que está sobrando, que não tem nada. Então o ideal aí é que você já forme o casal antes de colocar no viveiro. A terceira dica é a distância entre um ninho e outro. Porque assim, quando você coloca os ninhos muito próximos um do lado do outro, acaba aí
as fêmeas disputando os ninhos. Aí acaba tendo muita briga, levando bastante tempo para a reprodução. Então o ideal é que você deixe os ninhos aí pelo menos 50 centímetros de distância um do outro. Evite também colocar ninhos perto, um de frente para o outro, que aí quando a fêmea estiver na entrada, vai acabar vendo a outra aí e vai acabar tendo briga. Então, para evitar que aconteça isso, melhor é deixar os ninhos bem distantes. E a quarta dica é ter sempre ninhos sobrando no viveiro. Ter mais ninhos do que casais. Porque assim, se você tem casais mais do que ninho, aí acaba aí um casal que está sem ninho brigando, indo em um ninho, outro, tentando tomar o ninho, e acaba atrapalhando a reprodução. Então o ideal é que você tenha pelo menos um ou mais ninhos sobrando. E para complementar aí, é você não deixar aqueles filhotes, fêmeas, que vão chegando à idade adulta na reprodução em colônia junto com os outros que estão em postura. Porque assim que atinge aí uns 4 meses, ela já começa a disputar o ninho. Então quando você vê aí que estão independentes, é melhor você já retirar da reprodução em colônia, separar em outro viveiro. Nem sempre vai dar certo a reprodução em colônia, se você, ainda mais se você for aquela pessoa que não tem muito tempo para cuidar, passa muito tempo ocupado, só entra para trocar água e comida. Então, é bem provável aí que tem bastante chance de dar errado. Tem pessoas aí que conseguem reprodução mesmo não mantendo aí a distância de ninhos, ou tendo casais a mais no viveiro de reprodução em colônia. Pode dar certo? Pode. Mas é mais fácil aí dar errado do que dar certo. Então, o melhor é você fazer tudo certo aí para que tenha uma boa reprodução em colônia. Nem sempre você fazendo tudo certo também vai dar tudo certo na reprodução. Agora mesmo esse viveiro aqui não está reproduzindo bem. Tem muitas fêmeas aí que não ficam no ninho, não cuidam dos filhotes direito. Porque assim, tem espaço para voar, elas acabam querendo ficar do lado de fora. Então aquelas lá que não são boas de reprodução, acabam não cuidando dos filhotes direito. Nem sempre toda ave ou todo casal é ave de reproduzir em colônia. Tem algumas que não dão certo. Mesmo com o ninho delas, elas vão ir em outros ninhos, matar filhotes, brigar com outras fêmeas, que são muito dominantes. Então, como eu disse, a primeira dica que eu deixei aí é observar bem aquela ave que não dá certo em colônia, retirar, colocar para reproduzir em gaiola. Mas tirando isso, fazendo tudo direitinho aí, você vai conseguir reproduzir bem. Aqui mesmo agora não está tão bem, mas o meu viveiro de reprodução em colônia, dos corpos claros do Texas, como é um viveiro que eu estou sempre de olho, que é na minha casa, que é na zona rural, na casa dos meus pais. Então meu irmão acaba tomando conta aí durante a semana, eu vejo só no final de semana. Então às vezes acaba não dando muito certo em algumas épocas do ano. Então por isso eu estou sempre trocando, retirando aquelas lá que eu vejo que não está boa e colocando outras no lugar. Mas eu não tenho muito o que reclamar não sobre criação em colônia, porque em gaiolas eu tenho muito pouco. E a maioria das minhas aves que eu tenho foram reprodução em colônia. Agora mesmo, no momento que eu tenho em gaiolas, são só projeto Corpo Claro do Texas. Os outros, os normais, que agora não são muitos, e os corpos claros do Texas, que são aí metade ou a maioria da criação, são em colônia também. Então é isso. Se assistiu o vídeo até aqui, eu agradeço. Espero que você tenha entendido aí as dicas que eu deixei.
E vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!